Tudo que eu vou falar aqui, eu tenho certeza que todas as torcidas querem. Todas as torcidas querem vitórias, todas as torcidas querem seu time jogando bem, todas as torcidas querem títulos. E talvez cada torcida encontre a narrativa do eu mereço, né? Ah, é, eu mereço o título por causa disso, eu mereço a vitória por causa daquilo, eu mereço jogar bem e ser campeão por causa daquilo. E no final das contas, o torcedor do Atlético não é diferente. Ele pode encontrar muito facilmente a narrativa que bota ele numa posição de o torcedor do Atlético merece um ano especial, o torcedor do Atlético merece um ano de títulos, o torcedor do Atlético merece um ano de vitórias. E por que o torcedor do Atlético merece? Muito pelo centenário. Centenário é um ano onde o clube ele espera muito tempo, um ano onde o clube cria muita expectativa há muito tempo. De ser um grande ano, de ser um ano extremamente bem-sucedido, de ser um ano onde as vitórias elas são maiores, os títulos são maiores, tudo era superlativo. E o torcedor do Atlético, ele tem nessa ideia de centenário que naturalmente ele vai viver um ano mágico. Não é fácil. Não é fácil você viver um ano mágico no futebol brasileiro. Futebol brasileiro é muito equilibrado. Futebol brasileiro é muito disputado. Você encontrar uma narrativa é muito fácil. Você ir lá numa competição e fazer acontecer é extremamente difícil. Tanto que a gente tem uma série de centenários ali que foram centenários frustrantes. Talvez o único time que tenha um centenário realmente acima da média é o Vasco. Mas assim, a gente tá aqui porque a gente é torcedor do Atlético. A gente tá aqui porque a gente ama esse clube. A gente tá aqui porque de alguma maneira a gente esperou esse centenário. Com expectativa que esse centenário chegasse e a gente pudesse ver um grande Atlético. Então, assim, a narrativa do torcedor do Palmeiras, a narrativa do torcedor do Cruzeiro, a narrativa do torcedor do Vasco, do Flamengo, do Bahia, do Fortaleza, eu não tô nem aí. Eu quero saber da narrativa do torcedor do Atlético. Eu quero saber da narrativa do torcedor que vive talvez o maior projeto da história do futebol brasileiro. São 30 anos buscando crescer a cada dia. São 30 anos optando sempre pelos caminhos mais longos, sempre pelos caminhos mais difíceis, mas pelos caminhos corretos. Aqui não se atrasa salário, aqui não tem amadorismo em relação a dirigente. Os dirigentes podem acertar ou errar, mas são dirigentes profissionais que pensam no bem do clube, que trabalham pelo clube. Aqui não tem torcida organizada invadindo CT. Aqui tem trabalho. Em muitos momentos até se critica como o Atlético se fecha tanto para trabalhar, mas deveria ser um exemplo para os outros clubes do futebol brasileiro. E é a partir desse projeto, é a partir dessa escolha que o Atlético é o clube que mais cresce, não só no futebol brasileiro, mas um dos clubes que mais cresce no mundo. E se você pegar os últimos 30 anos, pouquíssimos clubes cresceram e ganharam tanta relevância quanto o Atlético. Aí vai falar que esse time não merece ter. Esse clube não merece ter um grande ano? Vai falar que esse clube que fez tanto por onde não merece ter um grande centenário? Eu acredito que mereça. E o torcedor do Atlético também. Um clube que conseguiu, em algum momento, que, assim, nem se imaginava que poderia ter uma arena de Copa do Mundo. E agora tem um estádio como o Joaquim Américo, atual Mário Celso Petralha. Cara, vai falar que esse time não merece grandes vitórias? Um dos principais fator casa do futebol brasileiro, que tem uma torcida apaixonada do lado, que pode não estar tá vivendo o auge histórico, mas não deixa de ser uma torcida apaixonada, ativa, que empurra, que faz um território assim extremamente hostil para os adversários. Vai falar que essa torcida ela não merece ser campeã no ano de centenário? Uma torcida que de alguma maneira construiu o Atlético, que hoje a gente falou do crescimento do Atlético. Eu só acho que a gente não pode ignorar a participação da torcida nesse crescimento. Acho que a gente só não pode ignorar como a torcida foi relevante para subir os muros desse Atlético que hoje é tão forte, desse Atlético que hoje é tão relevante. Pô, não tem como. Aí vai falar que, pô, o time que, enfim, é atual bicampeão da Copa Sul-Americana, campeão da Copa do Brasil, campeão brasileiro, campeão da Leven Cup, campeão da seletiva da Libertadores. Não merece cada vez aumentar mais essa sala de troféus? Não merece aumentar mais essa lista de títulos?
Torcedor do Atlético quer Campeonato Brasileiro ser bicampeão, quer Copa do Brasil ser bicampeão, quer Copa Sul-Americana ser tricampeão. Ele gostou de ser campeão. E assim, o Atlético campeão não é só mais um clube sendo campeão. É um fenômeno histórico. A gente tem quatro estados no futebol brasileiro que de alguma forma dominam a mídia, dominam as instituições. Alguns com mais relevância, outros com menos. Mas dentro dos 27 estados do futebol brasileiro, quatro comandam. Então, assim, a gente fala de 23 estados. Ninguém conseguiu desafiar tanto o eixo, ninguém conseguiu desafiar tanto as instituições, ninguém conseguiu desafiar tanto a Rede Globo quanto o Clube Atlético Paranaense. Então, quando o Atlético ganha, é diferente. Quando o Atlético ganha, tem um símbolo esportivo, mas também tem um símbolo histórico que é fundamentalíssimo. Também tem um símbolo histórico que ajuda a contar não só a história do clube, mas a história do futebol brasileiro. Então, cara, olha quanta coisa tá em jogo. Olha quanta coisa tá em jogo para esse elenco atual. A história de um Thiago Heleno que veio, conquistou tudo e pode e quer conquistar mais. Talvez o maior zagueiro da história do clube. Um Fernandinho, o maior brasileiro da história da Premier League, cara. Tá aqui vestindo nossa camisa. E tá sedento para conquistar aqui também. Porque, cara, ele sabe o gosto de títulos. Foi o que ele mais fez nas últimas temporadas à frente ali do Manchester City. Então, ele tem o gostinho. E ele quer sentir esse gostinho honrando a camisa do clube que ele ama igual a gente. Os gringos, cara, o Atlético pode estar escrevendo um episódio lindíssimo com um time com tantos jogadores sul-americanos. Pode ser um time que pode ficar marcado exatamente por essa questão da Labanda. Esquivel, Gamarra, Godoy, Diório, Coelho, Canobbio, Mastriani, Zapelli, Benítez, jogadores de níveis diferentes, talvez, em algum aspecto, mas jogadores, cara, que trabalham muito dia, que pô, tem um nível técnico muito bom, alguns outros são extremamente esforçados. Olha que história legal, cara. O Furacão das Américas, o clube que tanto cresce na América Latina, o clube que tanto internacionaliza a marca, que cada vez é mais respeitada fora do Brasil. Ter esse momento de título, ter esse momento de vitória, sendo ajudado ali pelos seus jogadores sul-americanos, que ajudam a contar cada capítulo desse Atlético versão 2024. Os jogadores jovens, Zapelli, Christian, Benítez, o próprio Gamarra é jovem, enfim, o Jader, o Julimar, vamos ver qual desses consegue construir e ganhar relevância ao longo da temporada. Então, cara, hoje eu acho que é um momento muito especial, que tem muitas histórias em jogo, mas a principal história é a história do Clube Atlético Paranaense. A principal história é a história de um clube que lutou muito para chegar até aqui. Lutou e venceu e conquistou muito para chegar até aqui. Então a gente, em alguns momentos, pode nem entender quão grande o Atlético é. Às vezes a gente pode até esquecer quão relevante esse clube é. Mas o Atlético é muito grande, o Atlético é muito importante. O Atlético merece as melhores coisas do mundo porque ele construiu as melhores coisas do mundo. Porque ele, assim, em dia a dia, ele optou, repito, pelo caminho mais longo, pelo caminho mais difícil, mas pelo caminho que possibilitava ele crescer com sustentação. O crescimento do Atlético não é do dia para a noite, o crescimento do Atlético não é aquela questão que vai desmoronar a qualquer momento. O crescimento do Atlético, a gente fala de um clube que veio para ficar, veio para ganhar, veio para conquistar, veio para levantar taças. E se Deus quiser, veio para celebrar um grande centenário. O torcedor do Atlético, ele só quer sorrir. Os outros também querem. Os outros também querem. Mas assim, no final das contas, a gente representa a nossa história, a gente representa tudo que foi construído por aqui, a gente representa o furacão. O furacão. E que esse centenário seja um furacão de emoções. Mas boas emoções, bons sentimentos. É isso que eu espero. E que comece nesse jogo contra o Londrina. Valeu, meu pessoal. Tamo junto, bom jogo e apareço aqui na live do jogo. É nóis.